Fala pessoal, vamos lá para mais um voo, mais um vídeo aqui no canal. Hoje, na cidade de Piracicaba, vamos fazer um voo de Piracicaba para o litoral sul de São Paulo, a cidade de Itanhaém, pelas rotas visuais, pelos corredores visuais da Ré a São Paulo, na Terminal São Paulo, né? Então vocês vão acompanhar esse voo aí, que já foi feita uma tentativa dele hoje, logo pela manhã, sem sucesso. E agora a gente vai fazer uma retentativa para ver se a gente consegue finalizar o nosso voo. Vamos embarcar no nosso 208 aqui. Muito bem. E aí, uma vez aqui, a gente vai se preparar. Eu vou abrir já o checklist. Vou abrir também aqui a carta da Terminal de São Paulo. Infelizmente, eu não consigo mostrar nem mesmo o checklist e nem mesmo a carta da Terminal de São Paulo aqui. Não encontrei uma forma ainda de mostrar aqui para vocês, tá? Da carta de corredores visuais da REA. Então, eu vou mostrar aqui pelo Navigraph e vou explicando aí o que é cada trecho aí que eu vou estar voando, tá bom? Falando um pouquinho sobre o plano de voo, então, o nosso plano de voo aqui, ele está com decolagem então em Piracicaba, destino Itanhaém, como eu já disse, né? O Cessna 208. Nosso prefixo aqui é o Papa Romeo Oscar November Romeo. Nós vamos na altitude máxima da Rea, vamos percorrer uma distância aí de 99 milhas, 37 minutinhos, 40 minutos de voo aí até Itanhaém, bem rápido, né? Nós estamos com, aqui tá três passageiros, mas tem mais piloto que copiloto, então são cinco a bordo. Estamos com quase 2.900 quilos aqui de peso total de decolagem, né? O take-off weight. E eu estou conduzindo aqui 360 quilos aí de combustível, tá? Aqui tem todas as informações aí dos fixos que eu vou passar. Eu estou online aqui pela rede Ival para esse voo, tá? Então, eu estou posicionado aqui na Piracicaba, em Piracicaba, né? Piracicaba está na borda aqui da Terminal São Paulo. Eu vou ingressar na terminal via corredores. Eu vou fazer praticamente um zigue-zague aqui, um S, tá? Vou fazer um S aqui. Vou decolar de Piracicaba, vou passar atrás aqui do aeroporto de Campinas e aí vou passar aqui no meio. E depois eu vou para Itanhaém. Vocês vão acompanhar aí esse voo comigo aqui, tá? Vamos abrir aqui também o Navigraph, só para a gente poder falar algumas coisas aqui rapidamente. Eu já falei no voo anterior, mas eu vou repetir, né, para quem não viu. Então, primeira coisa é a estação METAR mais próxima aqui de Piracicaba é Campinas. Está a 32 milhas, então lá está operando 330,5. Algumas nuvens a 400 pés, 10 mil pés está encoberto, né? Parcialmente encoberto, 29 graus de temperatura, 1 no 0, 1 no 8 é o ajuste aí. Boa tarde, Torre Campinas. Aqui é o Azul 4274, praticamente chegando na final. Reportará quando tiver visão com a pista. O cara tá na Unicom aí. Vamos ver. 10 mil pés, ok. Então, condição meteorológica do aeroporto de saída. Condição meteorológica do aeroporto de destino lá em Itanhaém é mínimos VFR. Sente o azul 4274. Para a coordenação Guarulhos, gol no 637, iniciando o procedimento ILS para a pista no zero direita, no fixo Lomé. Deixa eu baixar um pouco esse áudio aqui, senão
Complicado, beleza. Então vamos lá. Para Itanhaém, eu estou usando a estação de Santos, 31 milhas de distância, vento 290,02, nuvens a 1.900, parcialmente encoberto a 23 mil pés e overcast, encoberto a 3.100. 24 graus de temperatura, ajuste no 0,17. Então, está encoberto lá no nosso destino, lá no litoral. Só que está encoberto a 2.300 pés, né? Então, na verdade, a 3.100 pés, né? Então, beleza, a gente vai tentar aí descer abaixo dessa camada lá para realizar o nosso pouso. Bom, falando aqui da rota, então decolando aqui de Piracicaba, a gente vai seguir pela ré, né, como eu já falei. Então, de Piracicaba até Cosmópolis, que é essa primeira perna aqui de 24 milhas, a gente vai pelo corredor Índia, tá? Então, ingressa aí no corredor, ingressa no portão Piracicaba, pela Índia. Vamos passar através de Americana, Cosmópolis, aí eu vou ingressar na Bravo até Jaguariúna, depois Morungaba, então tá aqui, ó, Cosmópolis, Jaguariúna, Morungaba, depois eu vou com uma proa aqui direta para Francisco Morato, Perus. Perus está aqui. Depois de Perus, eu saio aqui no Portão Penteado. Do Portão Penteado eu ingresso na Taxway, na no corredor November. Então você vê que eu estava no eco aqui durante todo esse trecho, né? Depois November. E aí o corredor Papá, passando aqui por Itapecerica da Serra, né? Corredor Regis e na sequência Embu Guaçu. De Embu Guaçu a gente já vai com uma proa direta aí de Itanhaém. Então esse aqui é a rota aí que a gente vai fazer. Então vamos lá. Checklist. Então, before start engine checklist, parking brake. Parking brake está setado aqui. Electrical switches. Então verifica se todos os switches estão em off. Aqui está tudo off. Aqui eu posso colocar tudo em off também. Ignition. Ignition tá em normal por enquanto. Fuel shutoff tá aqui embaixo. Tá push. Fuel tank selectors, aí sim. Vamos colocar os dois tanques aqui. Separador inercial tá na posição normal. Bleeder heating tá em off. Emergency levers tá na posição normal. Power lever em idle. Propeller lever full forward. Condition lever tá cutoff. Baterias em on a partir de agora. Vou fechar as portas aqui. Vamos lá, fechar as portas. Close all doors. Verifica aqui o voltímetro. Ó, verifica aqui. Estou acima de 25 volts. Eu tenho que estar acima de 24 para o acionamento. Flaps. Verifica se está na posição up. Beacon light. Beacon light em on. Panel, pedestal and cabin light. Vamos verificar aqui. Isso aqui é bom a gente já deixar armado. Principalmente se ficar à noite. Então deixar todas as luzes aqui já acionadas.
File Detector and Annunciator Panel, vamos checar. Beleza, todas as luzes aí. Então, para o acionamento, Fuel Boost Switches in On. Verifica a pressão do óleo. Fuel Pressure Low tem que apagar. Ignition in On. Ignition Annunciator tem que aparecer aqui no Annunciator Panel. E aí, starta o motor. A hora que eu startar o motor, eu vou verificar a pressão de óleo. Deixa eu ver a temperatura do óleo aqui, como é que está. Acima de 10 graus aqui a temperatura do óleo. E aí também vou ficar de olho aqui no NG, tá? Que é esse indicador aqui, ó, o NG. Para que ele acima de 12% a gente possa colocar combustível, tá? Aí eu vou deixar o Fuel Condition Lever em idle, a gente vai verificar o Fuel Flow, que é esse cara aqui. O ITT, o NG e o Propeller. E aí eu vou desligar o switch aí do acionamento. Então, vamos lá. Vou avisar aqui. Clear. De olho no ITT, estabilizou, recuou. Olha lá, o fluxo de combustível, pressão do óleo já subiu aqui. Motor acionado, quantidade de combustível balanceada suficiente. Tiro o start, ignition em normal. Liga os aviônicos. Eu vou colocar aqui no plano. Deixa eu colocar meu fone. Pronto, senão fica difícil aí de falar. Então eu vou colocar aqui no meu plano, ó, eu tô com o aeroporto de Piracicaba. Então eu vou colocar aqui o aeroporto de destino, pelo menos, né? Sierra Delta, Índia, e aí o último, que é o Mike, Itanhaém, tá? Então, pelo menos aí eu coloco a proa direta para Itanhaém, tá? Deixa aqui no modo GPS, a gente não vai utilizar, mas vamos deixar setado aí. Sete CRS-174, tá, deixa eu ver se é que eu tô pensando aqui. Ele tá pensando que eu vou decolar da 174. É aqui, será que é isso? Pode ser. Então tá bom. Então tá aqui. Eu não vou usar esse instrumento, tá? Vai ser apenas como auxiliar. Vou ligar aqui o radar meteorológico. E aí vamos voltar no checklist aqui. Suction gauge está na faixa verde. Rádios e navegação. A gente, navegação não vou usar. Rádios eu estou setado a 122.80. Olhando aqui na Ival, a gente está
com os aeroportos de Campinas e Congonhas controlado, Torres São Paulo. Provavelmente eu não vou chamar esses controles aí. Mas de qualquer maneira. De qualquer maneira aqui, é bom a gente dar uma passada por tudo. Transponder. Vamos ligar aqui. Transponder em standby, 2000. Vamos deixar no standby mesmo por enquanto. Altitude. Vou voar sempre a altitude máxima aqui da ré, quando possível, tá? Então, como eu vou decolar de Piracicaba, eu vou ingressar no corredor Índia. Altitude máxima aqui do corredor Índia. Deixa eu ver aqui qual que vai ser. Altitude máxima vai ser de 5 mil pés, então vamos setar aqui 5 mil na altitude máxima aí. E aí vamos acionar o Fly Director, né? Acionou o Fly Director. A decolagem aqui eu não sei. Deixa eu ver se tem alguma biruta aqui. Mas eu acho que a decolagem vai ser da pista 30, se eu não me engano. 33. Deixa eu dar uma olhada aqui, peraí. Pegar meu plano de voo. 35, tá? Então, a decolagem aqui vai ser da 35 em Piracicaba. E após a decolagem, então, da pista 35, a gente vai curvar aqui à minha direita. Tá subindo aí para 5 mil pés. 5 mil pés no corredor. Corredor Índia. Na verdade, é 4.500, tá? Retificando, é 4.500 pro A0. Pro A098, pro A098. Então deixa eu já setar essa pro aqui. 09, 098 exatamente aqui. E 4.500 pés, então tem que baixar um pouquinho aqui. 4.500 pés, beleza. Before taxi, weather radar tá on, altitude selector tá setado. Altitude in clocks está setado, autopilot está desconectado, bleed air e ar condicionado, pode ligar. Liga a bleed air e o ar condicionado. Taxi lights, vamos colocar taxi lights na posição on, liberar o parking brake e aí dar uma olhada também aqui nos flight controls. Full up, full down, full left, full right, rudder, left, right, e aí os freios aqui também. Muito bem, vamos lá. Solta o parking brake. Fazer minha coordenação aqui pela Unicom. Tem uma saída ali, tem uma saída aqui na frente. Eu vou tentar ir nessa aqui da frente. Para coordenação em Piracicaba, o Papa Romeo Oscar November Romeo tá taxiando até o ponto de espera da 35.
Para a decolada 3.5, a gente vai ter que ingressar aqui do ponto médio da pista. Vamos ter a cabeceira da 3.5, alinhar e decolar. Mas para isso, antes, vamos fazer o checklist aqui. Maravilha. Parking brake set. Então vamos lá. Before takeoff at holding point. Parking brake set. Fuel tank selectors. Ambos em on. Annunciator lights. All extinguished. Flight and engine instruments. Verificar aqui então no 0 no 8. Tudo ok. Parâmetros de motor. Tudo ok. Flaps na posição de decolagem. Flaps 20. Elevator trim, rudder trim and aileron trim. Então, ó. Elevator em takeoff. Aileron trim 0 e rudder trim 0. Ice equipment. Só o pitot hitch é necessário. Strobe lights. Strobe lights na posição on. Landing lights também na posição on. Transponder. Vamos setar aqui o transponder para out. E aí, só liberar os parking brakes. Vamos até a cabeceira aí. Mas antes disso, deixa eu dar uma olhada novamente. Para a coordenação em Piracicaba, Papa Romeo, Oscar, November, Romeo vai ingressar até a cabeceira da 35, decola de imediato. Após a decolagem, proa de Cosmópolis vai subir para 4.500 no corredor Índia. Brakes, vamos lá, solta os freios. E aí a gente vai ingressar agora. Marco o horário de decolagem aí. O horário de decolagem vai ser mais ou menos às 17, que são 20 horas Zulu. 20 horas Zulu e vamos lá. Então, em primeira São Paulo, Papa Romeo, Campinas, para Florianópolis, revelado 260, magnética 2.1, rola da posição sólida, afastado 22.000. Então vamos lá, galera, para decolagem. Para decolagem, então, vou decolar com roda com 75 nós, né? Vamos subir até para 4.500 e vamos livrar o eixo da pista pela direita. Proa 092, 098. Proa 098.
proa de Cosmópolis. Tô apanhando um pouco aqui para operar, né? Fico longe aí, fico bastante tempo sem voar. A aeronave você fica meio travado, né? Então vamos lá. Estamos prontos. Vamos setar aqui a potência de Para a decolagem. coordenação da Nive Guarulhos, gol 1173, final pista 10 direita. Colhi uma posição de flap. Continua a subida aqui, vamos passando 2.200 agora. Baixar um pouquinho o nariz e vou recolher os flaps totais. 2.400 pés, sobe um pouquinho mais até 2.500. E aí, curva à direita para proa 098, subindo para 4.500. Para coordenação em Piracicaba, Papa Romeu, Oscar, November, Romeu, decolado, livrou o eixo da pista pela direita. Vai com proa de Cosmópolis subindo para 4.500, corredor Índia. É isso aí. Ali o aeroporto. Estamos curvando aqui. Do aeronave no manual por enquanto, né? Mas eu vou acoplar aí o piloto automático. Assim que eu atingir 4.500, ok? E quando eu tiver também aqui na proa 098, a proa 098 eu já tô praticamente na proa 098 aqui. Escuta, senhor. Arremeteu o gol 1173, livrando o eixo da pista. Ó, 098 na proa. Sim, a gente vai reportar efetuando a curva. Ending lights off. Quatro mil pés, estamos chegando. Importante é me manter durante todo o momento aqui, manter a aeronave aqui na proa e subindo para 4.500. Tendo que dar um pedalzinho para a direita aqui para manter o eixo da aeronave aqui na proa. 4.500.
Reduz a potência. A gente parar de Voo subir. 1-1-7-3. Repórter já levou o eixo da pista na, no fixo de Idemo. Subir um pouquinho demais, 303, quatro seiscentos. top of descent, fly level 370. Will arrival via Evral 1 Delta. Vou He is acionar o autopilot passing agora, hein? 30 miles Vamos lá. out of Bushehr, Ó, tô na then proa. 1300. Tô na altitude. Autopilot on. Só verificar o que ele acoplou aqui. Então vamos acoplar o heading. Acoplou 4.500 de altitude. Vamos ver como é que tá aqui. A gente tem. Reduzir um pouquinho mais o RPM aqui. Pronto. Vamos lá, vamos botar um pouquinho de velocidade. A gente não precisa voar tão lento. Estamos passando nesse momento aqui. A gente está passando a cidade ao lado aqui da cidade de Limeira, né? Ó, a cidade de Limeira, aqui embaixo. Eu estou bem à esquerda aqui do corredor Índia. Eu vou continuar assim até Cosmópolis e depois. Eu tento me manter mais à direita ali em Cosmópolis, tá? 098 na proa, deixa eu confirmar aqui. É isso aí, 098, confirma aqui em cima também, ó. Tá? Ó, aqui é 9, né? Noventa e oito, é aí, ó, quase 100. Quase 100, né? É isso aí, quase 100. Isso aí, tô passando em cima praticamente aqui de Limeira. Ali tá a Americana. Eu vou passar no través de Americana, ó, tá ali, eu tô vendo já a represa de Americana, então tô bem pra cá mesmo do corredor. Vou ficar de olho aqui na cidade de Cosmópolis, porque a cidade de Cosmópolis eu acho que ela tá mais ali, ó. É, Cosmópolis já tô visual aqui com Cosmópolis já. Cosmópolis eu reconheço também pelos lagos, né? Aquele lago que tem ali, ó. Então tem Americana, né? Que tem esses lagos aqui, bem maiores, e tem Cosmópolis também. É, vamos pegar o pôr do sol aí. Que a gente está de velocidade aqui, 140 nós. Acho que dá até para tentar dar uma acelerada aqui. Beleza. Então a Americana está aqui. Cosmópolis está ali. Voar direto agora para Cosmópolis. Vamos voar com proa direta aí. Vamos lá então.
ver se aqui dá uma proa direta já. Em Cosmópolis, eu vou ingressar aqui no corredor Bravo. Corredor Bravo. É, proa 131. A gente tá aqui praticamente no 130. Praticamente pro 131. Paraguai, soma livre Guarulhos, gol 1173. Novamente no ILS Yank. Está 10, direita, vai reportar na final. Baixada travada. Ó, Cosmópolis tá aqui, galera, ó. Tá? Tô com Cosmópolis na proa aqui. Procura nacional livre, gol 1-6, 1-2, conforme perfil de saída, a seta no alfa, tá cancelando as restrições, bem direto, nível 320. Cosmópolis está aqui. É... deixa eu ajustar aqui o 131. Vamos ver onde ele vai me dar aqui. 131. 131. É aqui, ó. Nós, agora a gente está produzindo uma velocidade bacana. Final de tarde aí. Na terminal São Paulo. A gente vai ingressando no corredor Bravo com proa de Jaguariúna. Aqui tá Americana, né? A represa aqui de Americana. O aeroporto de Americana também dá pra ver daqui, provavelmente. É, dessa vez eu não encontrei. Mas ele é fácil de encontrar. Para a coleção da Livre Guarulhos, gol 1-1-3-3, novamente na final, pista 1-0 direita, baixado travado. Vai subir ou vai manter? Vai manter 4.500 pés, tá? Vai manter. Para coordenação nos corredores, Papa Romeu, Oscar, November, Romeu, tá ingressando no corredor Bravo, proa de Jaguariúna, mantendo 4.500 pés. Mais. Beleza, Jaguariúna tá na proa. A gente vai manter Jaguariúna na proa. Será que nós vamos pegar um pedaço noturno aí? Tô tentando acelerar aqui nosso voo para ver se a gente consegue não voar noturno, tá? Já que estamos visual, né? Não que seja impossível voar noturno visual, tá? Mas normalmente você voa noturno dentro de regiões de cidades, né? A gente vai descer lá para Itanhaém, lá tem uma região de serra lá.
Acabei esquecendo de desligar a luz de táxi aqui. Agora tá desligada. E vamos lá, vamos continuar voando. Jaguariúna já tá aqui na minha proa. Após Jaguariúna, a gente vai mantendo o corredor Bravo aqui até Morungaba. E aí eu vou seguir de Jaguariúna para Morungaba. A proa é 157. A partir de agora, pessoal, a Americana já ficou para trás, tá? A Americana ficou aqui, ó, à minha direita, beleza? Nós estamos sobrevoando aqui. Na verdade, ó, mais um pouquinho a gente vai estar sobrevoando Jaguariúna. Aqui, ó, é Olambra, tá? Essa cidadezinha aqui é a cidade de Olambra, famosa aí pelas tulipas, né? Pelas flores no geral. E aqui à minha direita aqui fica Campinas, tá? Então Campinas também tá mais ou menos aqui nesta região, ó. Então, beleza, estamos já na vertical aqui de Jaguariúna. Vamos começar então a preparar aqui para o 157. 157, 157. Vamos lá. 5, 5, 6, 7, tá? 157, 4.500 pés, mantém 4.500 pés agora com a proa de Morungaba. Proa de Morungaba. Para a coordenação dos corredores, Oscar, November, Romeu, corredor Bravo, proa de Morungaba, mantendo 4.500. Então, 157. Aqui, à minha esquerda, a gente vai passar a Pedreira. E após Pedreira, a gente vai tentar já contato visual aí com Morungaba, tá? Quem acompanhou o voo mais cedo aí do Charlie 208 aqui, a gente tentou fazer essa mesma rota mais cedo, tá? Só que mais cedo o que que acontece, né? Aqui nessa região, toda essa umidade aí da madrugada, ela fica parada aqui em cima, né? Então quando eu cheguei aqui, passei Pedreiro ainda estava visual, mas quando eu cheguei em Morungaba já estava praticamente guardado já, com muita dificuldade, e aí eu tive que voltar. Tá? Tive que alternar e de volta para Piracicaba. Então essa aqui é a segunda tentativa da gente fazer esse voo aí, tá? Então estou passando Pedreira agora. Passando Pedreira aí. Coordenação São Paulo Congonhas, Gona 035, passou Congonhas, iniciando a RNP aqui da 17 da direita. Então passamos Pedreira aqui. Ó, o tempo tá bem melhor hoje. Tá, ó, Pedreira vai ficando aqui à minha esquerda. Agora começo a procurar aqui Morungaba. Ó, tô vendo já tá visual, tá lá naquele vale um pouco mais para frente lá. Mas assim que eu chegar em Morungaba, eu vou ingressar no corredor Eco, tá? Corredor Eco. Eu posso manter ainda os 4.500 pés no corredor Eco, ok?
Mas aí a proa já vai ser a 195. A gente vai até Morato. Geral aí nos parâmetros de motor, né? Então, combustível suficiente. Você vê que o tanque ali da esquerda, ó, da direita, na verdade, tá um pouquinho mais baixo do que o tanque da esquerda. Coordenação Papatango Alfa Mike Charlie ingressa no corredor Bravo, posição Salesópolis. Fuel flow ok. A 4.800 pés vai seguir Guararema. É, temos aqui o RPM aqui, o NG na verdade, né, abaixo de 55%, o ITT em 700, 1.750 RPM aqui e 1.600 libras de potência para poder manter essa velocidade de 174 nós aqui de indicada. Um pouquinho de chuva, mas chuva não é problema, né, ó, as condições de visibilidade estão boas. Aqui embaixo tá Morungaba, tá? Aqui embaixo está Morungaba. E aí em Morungaba a gente vai pra proa 195, corredor Eco. Corredor Eco. 3632, decolado de São Paulo, com o S, tá realizando o banho 2 Alfa, tá voando direto no que são, subindo, mantendo 377. Vamos lá, 195, deixa eu colocar 195 aqui, já que eu tô em Morungaba agora. Estou em Morungaba, então, 190, 195. Exatamente aqui, tá? Coordenação corredores, Oscar November Romeu, passou Morungaba, comprou a de Morato, corredor é 4.500 agora. Aeronave no corredor Bravo, poderia confirmar a posição? O Oscar November Romeo, Papa Romeo, Oscar November Romeo, tá, ingressou o corredor Eco 4.500, tá, com proa de Morato agora. Ah, obrigado. O Alfa Mike Charlie tá na Bravo, tá na posição aqui em Salesópolis. Salesópolis, eu acho que ele tá um pouco mais pra frente ali de Bragança Paulista, no corredor Bravo, tá? Passa ali por esqueci o nome daquela cidade que tem do lado de Bragança Paulista, Atibaia, tá? Bragança Paulista, Atibaia, aí tem ali, acho que tem Salesópolis ali, ou é ali, eu acho que é ali mesmo. Se eu não me engano, tá? Então é isso aí, galera. Nós ingressamos aqui no corredor Eco agora, né? Pro de Morato. E aí Morato, tem que ficar atento aqui. Morato é uma cidade até que grandinha, mas ela tá mais distante agora, tá? Aqui desse lado de cá eu tenho Itatiba, né?
Nós vamos passar Itatiba aqui, ó. Agora eu tô na dúvida se tá à minha direita, né, Itatiba, né? É, acho que Itatiba é aqui, ó. É, então, minha direita aqui, cidade de Itatiba. Então estamos com proa de Morato e aí a gente vai passar o Través Jarinu. Então, Través Jarinu também vai ser um ponto importante aí. Jarinu tá um pouco mais para frente ali, ó. Produce traffic turn 1303 Tá? is passing Sampa intersection, flight level 0900, will fly to Lomen and report initiating ILS Zulu for runway correction, ILS Yankee for runway 10 right, turn 1303. Ah, eu acabei me enganando aí, né? O Alpha Mike Charlie, acho que eu já voei com esse meu amigo aqui, o Marcos Yazaki. Vamos adicionar ele aqui. Operação Alpha Mike Charlie na Réa Bravo, passando para a posição Guararema, vai seguir Igaratá, 4.500 pés. É isso aí, ó. Deixa eu mostrar para vocês ele aí. Tá vendo? Ó, esse tráfego aqui, ó. É, depois eu acabei confundindo. Represa Salesópolis está aqui, ó. Tá na região aqui próximo de Caraguatatuba, né? Ele decolou de Ubatuba e ele tá indo para Sierra Bravo Bravo Papá. Eu conheço aqui o Marcos, né? A gente já uma vez já se encontrou aqui nessa região. Ele gosta bastante de voar VFR aí. Legal, bom saber aí. Nós estamos voando para Itanhaém aqui, saindo de lá de Piracicaba, né? Vamos passar agora aí no Través de Jarinu. Deixa eu ver se é aqui. É aqui mesmo? É aqui mesmo. Através de Jarinu. Para a coordenação na Livre Campinas, do Executivo 5449 PBM 930, está fora do solo aos 22 da hora, passando 4900, saída Copta 1 Alfa. Reportará no 10.000, na presente, está na proa de Copta. Coordenação nos corredores Papa Romeo Oscar November Romeo, tá com proa de Morato, corredor Eco, 4.500 pés, passou o Través de Jarinu. Vamos lá, vamos já buscar aqui Francisco Morato. É uma região bastante populosa. E assim que a gente conseguir certificar aí que a gente está passando em cima de Morato, aí nós vamos voar Perus. Perus a gente voa ainda. É, continua voando na 095 ou a gente muda aqui? Deixa eu ver. Produce traffic turn 1303 is at Lomain intersection initiating ILS Yankee runway 10 right. Your report established turn 1303. É, eu ia voar direto de Morato para Perus, mas eu acho que eu vou ter que voar pedágio de Cajamar. Pedágio de Cajamar, deixa eu ver aqui. No final vai dar na mesma, tá? Eu vou chegar em Perus do mesmo jeito, mas
É bom ficar atento aqui. Então, na hora que eu chegar em Morato, eu tenho que virar para 248. Descer para Cuidado, São Paulo, passarei 4300. 2202, iniciando descida via carta Evra 1 no Delta, Até o para pedágio. depois prosseguir com a aproximação Isaíra S. Yankee, da 10 direita de Guarulhos. Ó, Nesse momento, Morato tá aqui na minha cruzando frente, tá no aqui na minha Espera. proa já, Morato. Tá escurecendo aí, o sol tá caindo lá no horizonte. Já consigo ver o pico do Jaraguá daqui já também, ó. Coordenação em Guarulhos, gol 419 em descida, passando a 20, 13 milhas de Sampa, previsto em LS Yankee no zero à direita. Reportar Lomé. A coordenação Campinas, executivo 5449, está na proa do Quilo Papa 134, passando 8 mil. Reportará no 10.049, saída Copta 1 no Alfa. Murato tá logo abaixo aqui. E aí, vou fazer a minha proa aqui a 248 agora. Guarulhos Traffic 10-130-3 established on ILS runway 10 right, 10-130-3. Vamos lá. 248, 248, 248. Mais ou menos aqui. Vamos descer para 4300. Descer para 4.300, 248. Vamos ficar atento aqui, é bem rápido, tá? Pedágio, pedágio. Vamos aguardar aqui. A coordenação na livre no tráfego São Paulo, executivo 5449, está passando 10 mil pés na magnética 214. Uma milha do quilo papal no 34, mantém a ascensão 280, está com destino a navegante. Reportará estabilizado, saída é Copta 19. Ali está a Serra do Japi e a cidade de Jundiaí também. Está naquela região ali. Ó, acho que dá até para ver a Bandeirantes lá. Mac Charlie, no corredor Bravo. Passando pela posição Igaratá, vai seguir Atibaia a 3.900 pés. Corrigindo, 4.900 pés, o Alfa Mike Charlie. Coordenação em corredores, Papa Romeu, Oscar November Romeu, passou Morato. Tá com proa do pedágio descendo para 4.300 após vai interceptar corredor Delta. Aqui tem duas rodovias, né? Se eu não me engano, uma é a Anhanguera, a outra é a rodovia dos Bandeirantes. Eu acho que a próxima é a dos Bandeirantes, onde tem o pedágio. Era aqui. 169. 169 era ali, galera. Eu me vacilei. Coordenação Guarulhos, são 3561, no bloqueio fixo Lomé, inicia o ILS Papapa para pouso na 10 da direita, em Guarulhos. Tô procurando o pedágio aí, mas o pedágio ficou aqui, ó. Eu tava achando que era lá na frente.
Beleza, agora sim. Está voando aqui. Estamos voando para. Que fixo é esse aqui, cara? Vamos ingressar no November. Não sei ao certo que fixo que é esse. Estou no 19169, é isso, né? Vamos só confirmar aqui. 16. Mais um pouquinho, hein? No 6. No 69 aqui, ó. Aqui tá o pico do Jaraguá. Vou passar no eco do Jaraguá aqui, 4.300. E no corredor November eu tenho que manter 3.700 pés, então eu vou começar a ter que descer aqui. Vamos lá, ó. Então 3.700. Já começa a nossa descida. Vou descer até aqui uns 300 pés por minuto. E aí deixa eu tirar um pouco de potência. Nosso objetivo é ir até Itapevi pelo corredor November. E a gente está passando aí o eco do Jaraguá. Descendo para 3.700. Vou ligar as landing lights porque a gente vai entrar aqui no corredor. Já tá ficando escuro também. Reduce traffic 1303, we'll cross runway 10 left at Charlie Charlie and taxi via November Alpha to Apron 3. Pico do Jaraguá. A gente está passando aqui. Acorde atenção em Guarulhos, Golo 419, na vertical de Lomé, reportará na final da 190 direita. Coordenação nos corredores, Papa Romeu, Oscar, November Romeu, tá no eco do Jaraguá, vai ingressar no corredor November, tá 4.000 e descendo para 3.700. Coordenação Guarulhos, o. Então, 3561, está estabilizado LS na zero da direita. Visual baixado e travado. Passamos o eco do Jaraguá. Vamos ingressar aqui no corredor November agora. Pro November eu passo em cima do rio, em cima da calha do rio aqui. Deixa eu ver onde é que tá a calha do rio. Ó, tô vendo ali a calha do rio. Tá? A marginal Tietê aqui, logo à frente. Vamos fazer uma proa 2,76 descendo para 3.600. 3.700 atingiu agora. Olha aí, cidade de São Paulo, logo à frente. Vamos lá, proa 2,76 agora. Proa 2,76, 2,76. Mais ou menos aqui. Vamos acompanhar aí essa manobra. Aqui acho que é o Cebolão. É isso mesmo, ó. Cebolão aí, onde também conhecido como Zero da Band, né? Marco Zero da Band. E aí, agora sim, estamos com proa aqui de Itapevi. Nós vamos passar em cima de Osasco. Itapevi e vai ingressar no corredor Papá na sequência. Coordenação dos corredores Oscar, November, Romeu, Proa, Itapevi, mantendo 3.700 após ingresso corredor Papá.
Pico do Jaraguá ficou? São Paulo continua aqui, ó, à minha esquerda. Mas já vai ficando também, né? Olha lá a cidade lá para trás, ó. Incluindo Marginais, provavelmente lá a região da Avenida Paulista. E aí a gente voa aqui para Itapevi. Após Itapevi, a gente vai fazer a entrada do corredor Papá pro Uno 81. E aí eu posso manter os 3.700. Não. Aí eu vou subir para 4.500. Ok? Então na sequência aí a gente vai subir para 4.500. Aqui é difícil saber assim o que que é Itapevi e o Coordenação que Guarulhos, não São é. 3561, livrou pista no zero da direita. É, mas basicamente Itapevi é onde acaba a cidade, tá? Tem Então assim, controle aí, São Paulo 1. quando acabar a cidade aí eu tenho que virar para proa 181. Como eu tô aqui com o backup, tá? Meu backup é esse aqui, ó. Então eu vou voando aqui no visual, mas vou mantendo aqui a minha referência. Tá, Então coordenação, aqui é o facilita Hotel bastante, né? 701, numa delta ativa. Tá com voo visual com destino a Centro Empresarial São Paulo. Deixa eu ver como é que tá. Ó, agora a gente tá com controle São Paulo aí. Eu não sei se eu preciso chamar ele. Só vou chamar ele, na verdade, se ele me chamar. Tá? Se ele me chamar, eu chamo ele. Se eu não. Senão, eu não chamo. Vou continuar voando minha rota visual aqui. Então é isso aí, ó. Itapevi, deixa eu ver aqui. Itapevi, Itapevi, Itapevi. Tá aqui, ó. Tá vendo que aqui acaba a cidade, ó? Né? Até aqui a gente tem cidade. Dali pra frente, ó, você vê que vai. Tem mais cidade, ó. Vai ficando mais esparso. Tá? Então, normalmente é aqui que a gente vai mudar a altitude aqui para 4.500. Então a gente vai subir agora para 4.500. Vamos colocar aqui 200 pés por minuto de subida. Vamos botar um pouquinho mais de potência aqui. Coordenação Alfa Mike Charlie no corredor Bravo, passando posição Atibaia. Agora vai ingressar no portão Fernando para pouso, Fernão Dias para pouso em Bragança Paulista, na pista 16. Pro 181 agora. 18, 181 agora. 181. Pronto. Vamos lá. Para coordenação dos corredores, Papa Romeu, Oscar November Romeu, na vertical de Itapevi, subindo para 4.500. Ingressou o corredor Papa, vai com proa do Embugaçu. A gente vai com proa de Embugaçu, porém. É, na verdade, é Portão Regis, né? De Itapevi para Regis e depois em Bugaçu. Então é pro 181, só garante que eu tô na 181 aí. Só garante que eu tô na 181, beleza. 181. Cidade de São Paulo vai ficando aqui à minha esquerda. E é legal, ó, que a gente vê as aeronaves, né? Chegando aí em São Paulo, ó. Né? Então a gente está seguindo aqui conforme o nosso plano nos corredores. Controle São Paulo conectou, mas nem me chamou, né? Acho que ele nem vai me chamar.
Provavelmente. Acho que ele não deve me chamar. Quatro quinhentos. Então vamos lá, vou passar primeiro a Regis. Eu acho que a Regis é essa rodovia que está mais à frente aqui. Então primeiro eu vou passar a Regis. Deixa eu desligar aqui as landing lights agora. E depois que eu passar a Regis, aí eu vou voar até em Embu-Guaçu. Aqui está um pouco mais fechado o tempo, né? Coordenação na livre. Mike Charlie, ingressou no portão Fernão Dias para pouso em Bragança Paulista, pista 16. Vai interceptar a vertical do aeródromo e vai ingressar na perna do vento da 16. Vamos verificar aqui, ó. Tem uma aeronave. Vamos ver se consigo ver ela aqui, ó. Vai cruzar aqui em cima, ó. Decolou de Congonhas aí. Não vou conseguir ver não, provavelmente. Vamos lá, está caindo rapidamente a noite. Eu quero chegar lá com um pouquinho de luz do dia ainda. Eu acho que está ali na frente, ó, em Embu-Guaçu. Já consigo ver as luzes da cidade. E aí em Embu-Guaçu eu vou descer a serra aí pelo corredor Papá também. Vou ajustar pro 198. 198, tá? Coordenação Bragança, o Alfa Mike Charlie na perna do vento da 16. Embu-Guaçu aqui na minha proa. Tô chegando já. O ajuste de proa nem vai ser tão grande assim, né? Vai ser 198. A gente tá com 181. Vamos lá, 198 agora. Vamos ajustar aqui. 198.
estou a 4.500, vou manter esses 4.5 aí, tá? Na verdade, eu vou descer para 3.500, eu vou manter. Para a coordenação São Paulo, aqui é o hotel 0701, já decolou do centro empresarial, está indo com a proa de Congonhas. Coordenação dos corredores Papa Romeu, Oscar, November, Romeu, na vertical de Embu-Guaçu, ingressou, tá no corredor Papá, mantendo 4.500 pés, com proa de Itanhaém. Só confirma a asa rotativa também? Asa fixa, comandante. Muito grato. Pessoal, pro de Itanhaém agora, a gente já vai conseguir ver, ó, a descida da serra aí, tá? A gente já consegue ver a faixa do litoral lá embaixo também. Eu vou esperar um pouquinho mais para descer. Charlie para a coordenação Bragança Paulista, na perna contra o vento, vai iniciar a aproximação perdida, entrar de novo na perna no vento, perdeu aqui a aproximação. Eu vou descer para 3.500 agora, vou começar a descer aqui. 3.500, deixa eu ver aqui, 200 pés por minuto, tá bom. Falei que eu queria chegar aqui com o mínimo de luminosidade, né, de luz do dia ainda. Só não queria chegar à noite mesmo, né? E tá dando certo aí, ó. Tem bastante nebulosidade por aqui, mas aqui tem uma abertura. Então eu tô mais tranquilo, né? Essa região tá bastante nebulosa também. Essa região aqui também bastante nebulosa. Mas essa abertura que temos aqui vai permitir que eu consiga fazer a aproximação tranquilo. Então vamos lá, vou preparar o checklist de descida, vou também dar uma olhada aqui na meteorologia de Itanhaém, né? Eu pego a estação de Santos, então tá dando vento 300 com 3. 5 mil de visibilidade em Santos, hein? Chuva leve, está parcialmente encoberto a 1.800, encoberto a 2.100, 22 graus de temperatura, ajuste 1.0, 1.7. Eu vou colocar esse ajuste aqui, 1.0, 1.7, mas lá em Santos está bem complicada a situação. Aqui parece que estava mais aberto, ó, mas aqui para Santos está fechado, tá vendo? É, eu vou pousar na pista 33, tá? Então para isso eu vou entrar na perna do vento da 33. A 33 é ali no, na linha do litoral ali, vou chegar pelo litoral. Então, beleza, deixa eu tirar um pouco de potência aqui. É, verifico os parâmetros de motor, NG ok, óleo e pressão ok, combustível normal, balanceado.
Propeller entre 1.600 e 1.900, é isso aí. Separador inercial está na posição normal. Ice Protection está setado. Altímetro está setado. Propeller é full forward só quando tiver em aproximação. Aqui os seletoras, digamos, os motores em on. Muito bem, só falta o propeller aí. Eu estou agora 3.900 em descida. Vou descer um pouquinho mais rápido agora. Vou descer aqui com 400 e aí já posso descer para 1.500 pés, vai. Tem que acelerar essa descida aqui. 800 pés por minuto. Reduzo potência. Para a coordenação em Itanhaém, o Papa Romeu November, Oscar November Romeu. Tá, com proa do aeroporto, vai ingressar na perna do vento da pista 33 em Itanhaém. Cruzando nesse momento 3.300, descendo para 1.500 pés. Landing lights on, taxi lights on. Parece que tem uma aeronave aqui embaixo, ó. Tá seguindo para pouso na 105. Aeronave para pouso na 33. Tem uma aeronave aqui alinhando na 105. Ó, proa 1.50. Deixa eu ver qual que é a minha altitude agora. Eu tô com 2.000 pés. Dois mil pés. Vamos lá. Vou chegar a 1.500. Já tô voando sobre o litoral. Para a coordenação Itanhaém, o Oscar November Romeu está na perna do vento da 33. Ciente da aeronave na pista, vai iniciar um 360 à direita, na perna do vento. Cara não tá falando comigo, tá lá na pista. Essa galera é complicada, hein? Que eu vou fazer? Eu não vou fazer continuar a aproximação enquanto eu não souber aí se ele vai livrar ou não, né? Então, fazendo 360 aqui, só para confirmar que ele vai livrar aí. De olho na velocidade, mantém 1.500 aí. Acho que ele decolou. É isso aí, decolou.
Tô meio sem referências aqui, né? Fazer um. Falei que ia fazer um 360, então vamos lá. Vou fazer o 360 aqui. O aeroporto está aqui embaixo, já vi ele já. Reduz o motor, 1.500. Vamos descer para 1.000 pés. 1.000 pés. Para a coordenação Itanhaém, Oscar, November, Romeu. Agora no perna do vento da 33 vai. Reportar iniciando a base. Tô em cima aqui do aeroporto. Precisava até tirar um pouco aqui, ó, porque tá muito em cima. Tá 140 nós. Escuro pra caramba aqui. 1.000 pés, 1.300. Tá meio complicado aqui pra conseguir visualizar. Então vai, vamos colocar agora aqui a proa certa. O no 50, deixa eu ver se eu tenho visual aqui do aeroporto. Aí, deixa eu ver a pista aí, meu amigo. Como é que eu vou aproximar aqui se eu não consigo ver a pista? Vamos lá, vamos iniciar a base agora. Para a coordenação Itanhaém, o Oscar November Romeu iniciou a base da 33, reportará na final. Caramba, meio complicado aqui, hein, de achar a pista. Dá a impressão que o Visual XP aqui não tá funcionando, né? Tá visual agora, tá? Setecentos pés. Quase não dá para ver a pista.
Flaps 2. Flaps 3. Coordenação em Itanhaém, o Oscar November Romeu está na final, pista 3-3. Meio desestabilizado, né? Muito barulho. Já devia ter regulado esse barulho dos flaps aí. Nossa, pouso duro, hein? Caramba, galera, que pouso mais. Tá... E tá complicado aqui, até pra manobrar, tô com dificuldade. Pronto, boa. Vamos recolher aqui os flaps. Foi super estranho esse pouso aí. Dificuldade enorme aqui de visualizar a iluminação da pista também. Não sei porquê. Livrar a pista aqui. Muito bem. Nós vamos ali para a área de hangares, tá? A gente vai taxiar para a área de hangares. Taxiar com bastante cautela.
aí a gente vai colocar. Vamos lá, parking brakes. Deixa eu ver se eu encontro aqui a minha Dome Light. Eu sei que tem uma luz aqui. Desliga o ar-condicionado, bleed air off. Pitot heat off. Aviônicos em off. Luzes em off. E aí? Vamos cortar o motor. Eu sei que tem alguma luz por aqui, só não sei como acioná-las. Ó, desligo o combustível. Ah, será que é na... É isso aí. Acionei uma aqui. Deixa eu ver se consigo acionar as outras. As outras eu não consigo. É realmente bem escuridão só aqui, né? Deixa eu tirar também. Opa! Caramba! Caramba, quase que eu acionei a aeronave aí novamente. Beacon lights off, nave lights off, cabin lights, cabin off. E aí eu vou tirar aqui o baterias agora. Baterias off. Beleza? Lugar muito escuro aqui. Esse é um problemaço do X-Plane, né? Essa escuridão aí é terrível. Mas é isso. Estamos em Itanhaém. A bordo aqui do Charlie 208, voo VFR. Decolamos aí de Piracicaba ainda durante o dia. E pousamos aqui já no noturno. Pouso difícil. É difícil de ver a pista, tinha tráfego também na região aqui que eu tive que coordenar. O toque aí foi terrível, vamos dar uma olhada aí no toque. Quero dar uma olhada em duas coisas, primeiro no... como é que foi visto aí o meu pouso. Isso não foi um pouso, né? Um catrapão aí. 376 fpm é pro... pro Cessna é bastante, tá? E aí toda a minha rota aqui, ó. Então decolado lá de Piracicaba, Cosmópolis, Jaguariúna, Morungaba, passando aqui por Morato, Francisco Morato, vindo até Itapevi, Itapevi para
aqui, né? Aqui é Itapevi. Itapevi, viemos aqui para Embu-Guaçu e aí descemos aqui em Itanhaém. Ingressamos na perna do vento. Vocês viram que tinha tráfego aí, eu preferi fazer o 360 para fazer uma nova aproximação depois. Tá. Então é isso, se você gostou, deixa o like. E até o próximo voo, valeu, até mais e tchau.